Salve, Rainha, misericórdia, doce esperança nossa, a vossa, Salve, Rainha, misericórdia, a voz da esperança, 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 a vo Salve-me, Rainha, pois a vida não é doce nem misericordiosa. Hoje só tem feijão e um pouco de maçuni. O marido se foi para as bandas do beberibe e vende caranguejo na feira de peixinhos. Salve-me, Rainha, antes que o de Eva morram sem direito à maçã ou coisa assim. O gás acabou. Os jambeiros do cemitério de Santa Amaro desde ontem não safrejam. E minha filha, menstruada, não pode frequentar o ponto hoje à noite. Salve-me, Rainha, e desterre essa vontade de incendiar a vida e essa dor que assola as mãos.